Fala galera, boa noite! Parte 2 da aula de matemática do primeiro ano da resolução do PET, volume 2, semana 2, assunto Função afim. Pum! Já foi na nossa plataforma? Não! Já foi nas nossas redes sociais, se inscreveu, ativou as notificações? Não! Para, né, gente? Tá esperando o quê? Outra coisa! E o nosso projeto de redação já tá ligado? Tem dica lá no podcast, hein? Se liga na missão, hein? Não vacila, corre atrás. Galera, começa a nossa aula agora depois da vinheta. Nossa, essa palmada foi, né? Pá! Que isso, gente. Até assustei alguém, quase com certeza. Bom, então vamos lá para a nossa vinheta e depois a segunda parte da nossa aula. Grande abraço. <music> Vamos lá galera! Agora partiu atividade 3 na festinha do seu Manuel, hein? O seu Manuel animadíssimo, adora uma coxinha. Galera, vamos lá! Ao preparar na festa, o seu Manuel calcula que cada pessoa comerá aproximadamente 8 salgados. Você come só 8 salgados? Você, fala a verdade, come só? Quando vê aquele pratinho cheio de empadinha, coxinha, cigarreta? Duvido. Poucos, poucos. Ele sempre compra. 60 salgados a mais, por precaução. seu Manuel não quer deixar ninguém na mão. Faça uma tabela que relaciona a quantidade de pessoas, a quantidade. Faltou um negócio aqui, né? Pessoas a. Desculpa, galera. A quantidade de salgados, solução. Que o seu Manuel terá que comprar. Que uma fórmula ou lei para essa situação? Generalize a fórmula usando XY. Deu domínio. Quanto eu domínio? Imagem. Vamos lá. Bom, galera. A gente vai ter que criar novamente uma situação hipoteticíssima aqui, né? Existe essa palavra, né? O seu Manuel não convidou ninguém pra festa. É só ele que vai na festa. Mas não tem festa. Ô gente, a gente tem que ter autoestima, né? Você quer fazer uma festa só com você? Faça, cara. É um direito seu. E de repente você não quer convidar ninguém. Isso aqui é um momento íntimo, né? Então, foi só o seu Manuel. Quanto que ele vai comprar de salgado? Bom, ele vai comprar os oito pra ele, mais os 60 por precaução. Você tá vendo, galera? É nessas horas que eu fico rindo da matemática. Matemática não ela, ela, é um é, deboche. Ela tem hora que faz umas coisas, né? Mas não tem jeito, é isso. Véio. Seu Manuel não convidou ninguém. Não, Marquinhos, mas ele tem que convidar alguém. Tem? Aonde está escrito no enunciado isso aí? Que ele tem que convidar alguém. Falou que ele vai dar uma festa. Você pode comprar lá o seu refrigerante preferido, a sua comida preferida, botar um som alto, fechar e curtir e dançar dentro de casa. Você deu uma festa. Para quem? Para a pessoa mais importante do mundo você. Bom, mas vamos supor que tem duas pessoas na festa. Seu Manuel é mais alguém. Bom, agora já mudou. Agora, eu já tenho aqui oito salgados vezes duas pessoas mais 60 de segurança. E se tiver três? Oito salgados vezes três pessoas mais 60 de segurança. E se tiver quatro pessoas? Oito salgados vezes quatro pessoas mais 60 de segurança. E assim vai, né? Agora, aqui, galera, tem uma novidade. Temos uma novidade. Então, eu vou falar assim, ó salgado depende do número de pessoas, né? Então, eu tenho 8 salgados, vezes o número de pessoas que estão tá na festa, mais 60 de segurança, correto? Tá, beleza, mas o cara falou para a gente fazer em x e y. Vamos passar para x e y, Eu vou falar que isso aqui é o nosso y, que é a variável dependente, que é a quantidade de salgados que depende da quantidade de pessoas. Por isso, é a variável dependente, né? Tá, o x aqui, que vai ser o número de pessoas, é a variável independente, porque aí, né, ele decide. Então, eu tenho aqui 8 vezes x mais 60. Lembrando que o meu y pode ser escrito como f de x. Então eu posso deixar essa birosquinha assim também. Show! Deu domínio quanto a domínio imagem. Bom, agora mudou! Agora você vai ver uma diferença para os exercícios anteriores. Ó. Domínio da função. Domínio da função, galera, é o conjunto dos naturais. Por que conjuntos naturais? naturais asterisco porque ó vamos lá natural 1 4. Um, porque aqui é o número de pessoas da né, galera você não pode convidar 2,5 pessoas você não pode convidar menos cinco pessoas que é isso você, você convidou 5 desconvidou 10 aí deu menos cinco não não rola cara isso não existe então aqui é o número de pessoas lembrando que é sem o zero, porque pelo menos o seu manuel vai estar na festa. Não sei que ele vai dar uma festa e não vai convidar nem ele mesmo, não tem lógica, né? Então, o que, que eu falei no exercício anterior? Ó, sai o zero por quê? Porque entrou o asterisco aqui, ó. O meu domínio, ou seja, os números que vão poder estar aqui no lugar do x, né? Que eu vou poder colocar no lugar do meu x, é o conjunto dos naturais asterisco. E a minha imagem? Ó, a minha imagem. Desculpa, o meu contradomínio, né? Meu contradomínio. Deixa eu ver se eu consigo aproveitar isso aqui. Vou aproveitar, ó. O meu contradomínio. Caraca, tô ficando bom nisso, hein? Contra domínio. que é meu contradomínio, galera? Meu contradomínio pode ser qualquer coisa, galera. que pode ser qualquer coisa. Se eu falar aqui, por exemplo, que pode ser reais, tá errado, não. Porque o meu contradomínio. É claro, o contradomínio é uma coisa assim, quase mágica, sabe? Por exemplo. Se eu falo que o meu contradomínio é real, o que, que é o contradomínio? É o conjunto do qual eu vou pegar os meus y. Bom, se eu falo que o meu contradomínio é real, o eu, que, que eu falei? É, é, eu, eu, eu tenho qualquer número aqui para você ir lá uma caixinha. Você tem uma caixinha com todos os números possíveis lá dentro. Porque seu contradomínio é real, ou seja, qualquer y que você encontrar através dessa função aqui. Você vai conseguir achar dentro dessa caixinha, porque lá dentro tá qualquer número, né? Agora, quem é o meu conjunto imagem? Aí não. Aí a coisa. Aí a coisa torce o rabo. Por quê? Vamos fazer uma tabelinha aqui, ó. Se eu convido zero pessoas... Não, desculpa, se eu convido uma pessoa, que é o Manel, né? Tem que, é o mínimo é ele, né? Uma pessoa, deixa eu apagar aquilo ali. Pera aí, peraí, peraí, peraí. Peguei a borrachinha. Bom, não vou nem repetir muito, não. Já está aqui, deixa eu pegar uma marca que fica melhor. Não, mas melhor eu fazer ali. Se eu convido uma pessoa, o que, que eu tenho? Olha só, já vou usar a nossa função, tá? Ou seja, meu x é 1, porque eu convidei uma pessoa, né? Então eu tenho f de 1 assim, né? 8 vezes 1, estou usando a função, tá? Mais 60. No lugar do x, eu Ou seja, f de 1 é igual a 86. Beleza. Se eu convido duas pessoas, o que, que eu tenho? F de 2 é igual a 8 vezes 2, mais 60. Ou seja, gente, 86 aqui, 68, eu inverti o número, galera. Meu cérebro, é sério, meu cérebro de vez em dá umas pânicas assim, sabe? Mas é engraçado que ele tem um sistema de segurança, que daqui a pouco ele me avisa que eu fiz pânico. X igual a 2, 16 mais 60, 70 e... 70 e quanto aqui? Quanto que deu aqui, galera? 76, correto? Top! Bora lá! Aí eu vou aqui para x igual a 3, x igual a 3, hoje meu certo está dando umas panes. Aí então eu vou ter 8 vezes 3 mais 60, que é igual a 3 vezes 8, 24, 60, 84 e 4. Show de bola, galera. Quem é a imagem da minha função? A imagem da minha função eu posso colocar assim, né? 68,76, vírgula, oh, vírgula, tá vendo as páginas? 84, vou continuar aqui embaixo. Aí você vai somando de 8 em 8, né, galera? 92,100, 108, pode botar uns três pontinhos aqui. Pode escrever difícil também, né, galera? Pode escrever difícil, a gente pode escrever difícil, igual eu mostrei lá atrás. Mas não precisa, a imagem da minha função é isso aí, tá certo? Beleza. Ok? Se a gente já PA, PA, dá para fazer uma imagem legal aí. Então, domínio, conta domínio, imagem. Imagem são os Y, né? Lembrando que imagens são os resultados dos cálculos. Se você viesse aqui, ó, você ia perceber, ó. 68, né? 76, 84. E assim, segue o flow aí, né? Tudo bem, galera? Bora atividade 4. Vamos lá. Galera, vamos lá. Seja D igual a 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bora atividade 4. E contra o domínio da função igual a 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Faça um diagrama da função F, D, setinha, C, D. Porcaria é essa, Marquinhos? F dois pontos D setinha CD. Isso não é língua, isso é francês, é italiano, o que, que é isso? Não, galera. O primeiro aqui é sempre assim, ó. Lá. Vou no rascunho, aí, deixa eu rascunho aqui. Se eu, se eu escrever algo assim, ó, F dois pontinhos A setinha B, eu estou dizendo o seguinte: isso aqui é a função. Tá certo? Função de domínio domínio são é o conjunto que eu posso do qual eu posso tirar os valores que eu vou substituir pelo x que é a variável independente te confunde agora né função de domínio em a então galera esse é o macete o primeiro cara é sempre o domínio beleza e contra domínio aí vem o outro macete o segundo cara é sempre o contradomínio, beleza contra domínio top é isso, bora lá de volta. Então, quer dizer, o primeiro aqui, o que que ele tá falando? Que a sua função tem domínio em D, domínio. É isso, né, galera? Domínio. peraí aí. <laughs> português foi horrível. Hein? O domínio. Ó, a sua função tem domínio em D e e o segundo cara, quem é o segundo cara? É o contradomínio. Contra o domínio em CD, ou seja, o contra domínio em CD. Bom, aí ele fala, ó, faça um diagrama da função domínio em D e contra o domínio em CD, tá o quê? Aí ele manda a lei pra gente, ó, f de x igual a 2x, onde D seja o domínio, mas ele já falou isso aqui em cima, né? E o domínio, o, onde D seja o domínio, vírgula lá no texto não tem vírgula não viu? Cedeu contra domínio e imagem ou conjunto imagem, tá certo? Ou seja, ele falou mais uma vez aqui, falou, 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 ele, ele, ele quis garantir que se você não soubesse ler isso, você não sabia ler isso, mas agora você sabe, você é um cara top. Então é isso, né, galera? Se eu faço assim, ó, f dois pontinhos. Tem outras formas de fazer isso, tá? Por exemplo, eu poderia escrever assim, ó, A em B, colocar um f aqui em cima. Mas isso não é usual. O Usual é isso aqui, ó. F, dois pontinhos de O em K. A função de domínio em O e contradomínio em K. Beleza? Aprendeu a ler? Bora lá. Ele pediu para fazer um diagrama. No diagrama, eu vou fazer aqui um que eu chamo de ovoide, né? Porque isso não é nada mais que isso. Ovoide, né? Cara? Então tá lá o D, o D que é o domínio. O <laughs> Ai, gente, tem que rir, né? Eu fico rindo de mim mesmo. Deve faltar visão, só pode ser isso. Domínio. Quem é meu domínio? 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ó, galera, tem que botar esses pontinhos na frente, tá? Tá bem? Isso é, isso é, isso é notação de domínio, de, de conjunto, através de diagramas assim, que são essas, esses círculos, né? Essas estruturas aí, meio ovais. E aqui é o meu contradomínio. Vou colocar lá dentro de todo mundo. Eu acho que não vai caber, não, né? Deixa eu ver. Poxa, eu fiz pequeno isso aqui. Não vai ficar legal, não. Eu vou pagar. Já vi que não vai dar. Já tem hora na vida, gente, que é melhor parar. A gente insiste em certas coisas. Eu falei, eu não vou insistir que vai dar merda. Ó, contradomínio. 0, um, dois, três. Ó, tá perigando, hein? Vou dar a famosa esprimidinha aqui, ó. 8, 9, 10, ó. Beleza. Agora, eu tenho que seguir essa lei. f de x igual a 2x. Tá? Lembrando, galera, que os x, os valores que eu vou colocar no x, tem que sair do meu domínio. Bom, vamos lá. Bom, primeiro valor que eu posso pegar em x aqui é zero, né? Ó. O meu domínio está aqui, eu vou pegar o zero. Ó. Então, eu vou fazer esse calculinho aqui, ó. x, 0. Então, vai ser f de 0 é igual a 2v0. f de 0 é igual a 0. Então, para o x0, eu vou ligar ele ao 0 lá no meu contradomínio, ó. Liguei. Agora, x igual a 1. Então, f de 1, no lugar do x, eu estou colocando 1, beleza, galera? f de 1 é igual a 2. Então, eu vou ligar o... do meu domínio, vai ligar o 2 lá no contradomínio, ó. Liguei. X igual a 2. <laughs> vamos embora. F de 2 é igual a 2 vezes 2, o que implica que o nosso F de 2 é igual a 4. Então, 2 no domínio vai ligar o 4 lá no contradomínio Vamos lá, vamos lá. Foi. X igual a 3. F de 2 é igual a 2 vezes 3, que é igual a 6. Ou seja, o 2 no meu domínio vai ligar o 6 lá no meu contra-domínio. 2 não, 3, galera, foi mal. E eu escrevi 3 aqui, olha só que louco que é. o pane, ó. Tá, tá vendo que esquisito meu ser? Ah, pan, ó. Ele botou 2 aqui e botou o 3 lá. Fica assim, não, tá, galera? O 4, do pessoal que já deve estar falando, se esse cara é meio doido. Bem-vindo ao grupo do pessoal que fala que eu sou meio doido. F, bom, gente, mas matemática, né, cara? Você não podia esperar nada muito além disso, não, sabe? O pessoal da matemática é realmente meio. Muito bem, não é cabecinha não. 4 liga 8. Então, 4. Pior que o pessoal da matemática é o pessoal da física. Eles têm menos parafuso que a gente. 5. O a. F de 5 é igual a 2 vezes 5. Uma hora dessa eu conto para vocês como é que é aqui em juiz de fora a formatura. Vou contar para vocês depois, vocês vão rir. 5 para 10. Então, aqui, ó, 5 liga lá no 10. Bom, ele pediu para fazer o domínio, onde D seja o domínio, contra o contradomínio, a imagem. Ó, galera, o domínio está definido aqui, né? É, é... Deixa eu apagar aqui. Como eu disse para vocês, eu posso escrever só D ou D de F, né? Ó, o domínio está aqui, beleza? O contradomínio está aqui. E agora eu vou para a imagem. Quem é a imagem da minha função? Eu poderia escrever imagem de F... Ou simplesmente imagem, como eu disse para vocês, isso é facultativo. Você vai escrever da maneira que você quiser, tá bem? É... Mas é bom você estar habituado às duas. Imagem, gente, imagem. São os caras do contradomínio que foram ligados aos elementos do domínio. Vamos ver quem são esses caras, ó. Ó, o zero é um desses caras... Pera aí que eu não peguei o texto. Não. O zero é um desses caras. O dois é um cara do contradomínio que ligou... Alguém do domínio, o 4 foi ligado ao 2 lá no meu domínio, o 6 também foi ligado ao meu domínio, o 8 também foi ligado ao meu domínio e o 10 foi ligado também ao meu domínio. Ou seja, o meu conjunto de imagens são esses, justamente esses caras. Que caras? O 0, o 2, o 4, o 6, o 8 e o 10. Então lembra disso: imagens são os caras do meu contradomínio. Que terminam sendo ligados aos elementos do meu domínio. Beleza? Fechou isso aí? Então, esse é o conjunto imagem. Lembrando que você podia escrever, né? Se você quisesse, imagem da função. Aí, com você, você escreve o que você acha melhor. O papel é seu, a vida é sua, graças a Deus. Cuide dela, se cuide. Fique em casa, use máscara, aquela história toda. Atividade 5, galera. Estamos chegando ao fim da Birosquinha. Então, vamos lá. Vou botar uma caneta preta agora só para mudar o estilo. Seja J igual a 0, 2, 8, 12, 20 e L igual a 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faça um diagrama da função. Ah lá, galera, viu? Ó, da função F de domínio em J e o nosso L é o contradomínio. Beleza? É exatamente igual ao exercício anterior. Uh, tal que f de x igual a x sobre 2, aqui ele dá para gente a nossa lei, onde j seja o domínio, l o contradomínio e m a imagem. Então, vamos lá. Primeiro, eu vou fazer o domínio. Ó. Hum... Até ficou bonitinho. Nossa, finalzinho estragou, só porque eu fui lá eu já. Agora, eu vou fazer o l. Eu vou fazer bem grande para a gente não passar aquele aperto da vez anterior. Correto? Então, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Só uma coisa, ah, tudo bem, ficou horrível, né? Mas tudo bem, você vai me perdoar. Ah, aqui vai ficar zero, pelo menos agora não vai ficar espremido. Né? Já, já há um progresso, pode não ser o melhor de todos, mas já é um progresso. Zero, olha lá, tá vendo? Olha o quanto espaço eu tô dando, olha que maravilha, ó. que loucura, hein? Me lembrei do ônibus apertado aqui, né? Como a gente pede um espaço naquele lugar, Jesus amado. Faço um diagrama. Essas minhas meditações são sinceras, tá, gente? Eu não tô fingindo, elas vêm na minha cabeça. mesmo. Então, faço um diagrama. Primeira coisa, eu já sei da minha lei. A minha lei é f de x é igual a x sobre 2. Então, no lugar do x, agora eu vou começar a colocar os elementos do meu domínio, ou seja, os carinhas desse conjunto. Vamos começar aqui: f de 0, x igual a 0, né? f de 0. É igual a zero sobre 2, que é igual a zero. Ou seja, ao zero do meu domínio, eu vou ligar né, no zero do meu contradomínio. Foi. Agora, x igual a 2, que é o próximo cara do meu domínio. Então, eu vou ter f de 2 é igual a 2 sobre 2, que é igual a 1. Um. Então, ligando o x2, o x do meu domínio 2, vai ligar lá no 1 um do meu contradomínio. Ligou. Agora tem sonoplastia e tudo mais, hein? Agora vamos para o x igual a 8, que é o próximo, cara. f de 8 é igual a 8 sobre 2. f de 8 é igual a 4. Ó, oh, 4, top. Então, eu vou ligar aqui, ó. 4. x igual a 12. x igual a 12. Então, como é que fica aqui agora? f de x é igual a... Ah, deixa eu colocar logo, né, gente, o... O 12 ali, né? Peraí. Comi mosca. Como diz a galera? F de 12 é igual a 12 sobre 2, que é igual a 6. Ou seja, 12 vai se ligar lá no 6 do meu conto de domínio Lá embaixo, ó. E por último, x igual a 20. É isso? É. F de 20. Isso é um F, né, galera? Deixa eu melhorar isso, né? Bagunça, né? Aí não, né? Isso aqui. Os outros ainda estavam assim. Tipo assim, né, cara? Dá pra aceitar, mas esse último teve como. Um F. Isso que seria bonito, sacou? F de 20 é igual a 20 sobre 2, que é igual a 10. Ou seja, o 20, que é o X do meu domínio, vai se ligar o 10 lá do meu contradomínio. Então, aqui, ó. Aqui no 10. Você achou que eu ia no 9, né? Aham, te peguei. Então, galera. pa pa papapá. Bom, o meu domínio já tem. O meu contradomínio tem. Quem é a minha imagem agora? Quem é o meu conjunto imagem? Só para variar agora, eu vou colocar a imagem da função. Ó. Imagem da função é igual a. E a minha imagem são os caras do meu contradomínio que se ligaram a alguém do meu domínio. Ó. Então, quem é a minha imagem? Ó. São esses caras, hein, os caras do contradomínio que se ligaram a alguém do domínio. Então, os caras são 0, 1. 4, 6 e 10. Tá aí minha imagem. Meu domínio está lá em cima. Meu conto é o L. Minha imagem é S. O diagrama tá aí. Os cálculos todos. Mas dá um like, curte, não sei o que. Compartilha. Eu tenho um cara que termina os vídeos assim. Eu acho muito engraçado. Mas ele é rápido para dar os avisos. Galera, finalizamos a nossa aula de hoje. Espero que vocês tenham entendido o que eu fiz aí. Qualquer coisa, deixa um comentário lá. Né, na, no vídeo lá no YouTube. Ou então... Manda sinal de fumaça. Comunica de alguma forma aí que eu procuro tirar a dúvida por lá. Se não der para tirar a dúvida por lá, a gente faz um vídeo. Enfim, é isso aí, tá, galera? Grande abraço para todo mundo aí. Muito juízo, hein? Lembrando dos avisos iniciais: já foi na nossa plataforma, já foi nas redes sociais, já se inscreveu, ativou a notificação para ficar por dentro de tudo aí. Foi, se foi, top. Se não foi, vai agora. Assim que terminar isso aqui. Lembrando. Que daqui a pouquinho tá saindo novidade aí do projeto Enem, Eu Não Erro Mais. Galera, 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 Enem tá aí, tudo tá aí, vambora, garra, garra, garra e vamos estudar, galerinha. Projeto Enem, Eu Não Erro Mais. Espero que você também não erre mais. Tá beleza, galera? Grande abraço para todo mundo aí e ótima semana. Valeu, galera, juiz aí.